Fala galera do canal do Mineirinho, vocês estão bom? Por qual comedor de queijo master, Mineirinho da MVG. Galera, tá eu e o bonequinho sem peru, o Marquinho. Nós vem socorrer aqui, ó. Olha bem pra você ver o estrago. Vocês não tem noção, eu vou mostrar pra vocês o cardan depois. Vocês não tem noção não. Esse cara largou esse cardan grande, só pode. Grande... E curto aqui, ó. E curto na espiga. Largou ele grande e curto na espiga. E provavelmente na hora que ele acelerou lá, ele deve ter dado uma lombada e detonado. O que acontece? Aí veio eu e o Marquinhos. Isso aqui é um F12000, famoso Pitbull da Ford. Aí nós veio com a escanhona lá. Nós vamos rebocar ele por cima e já dá seguimento nos tratamentos. Aí a gente vai dar um jeito de amarrar ali e rebocar. E eu vou explicar pra vocês o porquê que esse cardan quebrou. Certo? Se não ele amarrar só na corrente, por conta que não achou que tinha pino aqui. Aqui é gancho. Então, aqui é gancho. Vamos puxar o cambão. Galera, nós vamos colocar o cambão aqui já já na corda. Vem só nós dois. A MG Diesel ao resgate. Aí galera, ó, já colocamos aqui. Tá travado aqui. Eu vou no Sky não. E o Marquinho vai no Pitbull. Quem Deus. Vambora. É isso aí galera. Vamos levar lá. Lá eu vou explicar por que o cardan quebrou, onde ele quebrou. É bom até mesmo vocês terem um pouquinho de atenção nisso aí. E vamos que eu não vou, vai ter jeito de eu gravar filmando não, porque eu tenho que dar as mandadas pro Marquinhos lá. Beleza? Já já nós volta. Então pessoal, olha aqui pra vocês verem, ó. Esse cardan, ai, ele era assim, ó. Sabe o que é o problema? Cardan grande. Torceu o cardan, provavelmente. Deve ter largado a espiga pequena. No que ele bateu no chão, ele fez todo o estrago. Aí é bem pra vocês verem. Provavelmente é a espiga pequena mesmo. Provavelmente deve ter deixado a espiga pequena. Resumindo, esse cardan devia ter dividido em dois. Foda, hein? Aí chegou, né, MG Dias? Tá aí, nós já descemos. Seguinte, pessoal, quando for mexer em alinhamento de cardan, tamanho de cardan, meça, olha o comprimento, olha tudo. Provavelmente, aquele cardan tinha que ter dividido ele em dois. Pra não ficar o cardan fraco, e para não quebrar o cardan igual aconteceu de quebrar. Ele deve ter escapado da espiga, batido no chão e quebrado. Quebrou quebrado mesmo. Infelizmente aquele cardan ali não tem mais recuperação. É só um cardan novo, né? É só um cardan novo. E é isso aí. Você não respeita as horas da gravação, não, coisa? Armada a rede do coração, serviço. Não tem o que fazer, rapaz.
Pois tô trabalhando. Não vai almoçar, não? Vai. Daqui a pouco, mas... Então vamos almoçar. É isso aí, galera. Vamos ficando por aqui, que o nosso Senhor Jesus Cristo abençoe vocês grandiosamente. Já já nós voltamos. Até pra vocês. Então, galera, qual que vai ser a providência pro cardan não quebrar mais? Seguinte. Aqui, ó. Eu vou pegar, vou trazer um cardan pequenininho. Oi. Ele saiu. Vou trazer um cardan pequenininho e vou pôr aqui, ó. Vou pôr aqui um rolamento de centro aqui, ó. Bem que assim. Aí vai sair outro cardan daqui. Até que assim. E daqui pra trás. Até ali, certo? Esse aqui é o famoso Ford Pitbull. O dono dele cria um... Tem um zoológico, porque tem um pitbull e um jacaré. Certo? É um motor Cummins série B. Uma bomba rotativa, tá? Que as bombas Bosch rotativa. Um motorzinho assim relativamente bom até você mexer nele. Você mexeu nele, depois daí já dá problema. A caixa é uma caixa Eaton. E o diferencial também nós vamos abrir, que é um diferencial Rockwell pequenininho, 200 e pouco, alguma coisa. Beleza, galera? Então nós vamos tomar essa providência. O resto dos mortais do cardan dele tá ali. Vamos ali acompanhar comigo ali, ver o que com... aconteceu com a coroa. A coroa e peão do jacaré. Vamos lá ver o que que aconteceu. Ô, Fininho, o que que aconteceu com as patinhas do jacaré aí? O jacaré vai ficar bom aqui, ó. O quarto dele. Pera aí, deixa eu ver se eu acho aqui. Não sei se vai dar de ver. Tá escuro lá no sol, dá de ver certinho. Ele vai arrancar a dente. Ele vai no dentista? Vai. Vai ficar banguela. Cadê? Não, pra começar o cara soldou na cabeça da... Só se ela não tem cara aí. Vem por aqui, cadê? Aqui, ó. Nesse aqui. É num desses dentes aqui. Juliano, mais pra cima. Aqui? Aqui, aqui ó. Deu fé da puta. Olha. Olha a boca. Escafonil. Não dá sono. Ah, meu, vai dar ele ver não, tá escuro. Ele tá arrancando o pedaço inteiro do dente. Ele tá trocando dente. Depois não é mostra. É. Depois não é mostra não, que nós vamos fazer vídeo. Beleza, galera? É isso aí. Deixa os uinhos e orelha trabalhar. Nós vamos ficando por aqui, que o nosso Senhor Jesus Cristo. Pera aí, vamos ver o que é com o coisa tá fazendo. Você tá fazendo aí, coisa? Tô emendando a tela do assador de picanha. Tá certo. Então vamos fazer um assador de picanha. É isso aí. Vamos ver o que é com o Cristo tá fazendo. Nós damos um rolê na MG Diz aqui, fiscalizar o serviço de todo mundo. Vamos ver o que o Cristian tá fazendo, Paulista. Vamos chegar de surpresa. De surpresa. Fala, Paulista, o que você tá fazendo aí? Fala pra nós aí na lente do canal do Mineirinho. Eu tô fazendo o comedor bolo. De queijo master. Ah, engraçadinho também, hein, senhor? Vocês estão bom, galera? Tô aqui apertando um compressor aqui. Olha a falha técnica. Agora a gente tá resolvendo. E essa mula vai embora não? Vai! Eu tô achando que você é a esposa da Tami Greve. O cara não quer largar você. Não, isso aí é. Esse caminhão tá meio sentimental. Eu vou dar uma corretada mesmo, vai querer acionar a Maria da Penha, vai embora, separar. Então tá certo, galera. É isso aí, vamos ficando por aqui. Em té! Tchau, tchau pra vocês. Curte, compartilhe e se inscreva no canal do Mineirinho.